Salmo 143. Ó Senhor, ouve a minha oração. Dá ouvidos às minhas súplicas. Atende-me na tua fidelidade e na tua retidão. E não entres em juízo com o teu servo, porque à tua vista não se achará justo nenhum vivente. Pois o inimigo me perseguiu, abateu-me até o chão, fez-me habitar em lugares escuros, como aqueles que morreram há muito tempo. Pelo que dentro de mim esmorece o meu espírito, e em mim está desolado o meu coração. Lembro-me dos dias antigos, considero todos os teus feitos, medito na obra das tuas mãos. A ti estendo as minhas mãos, a minha alma, qual terra sedenta, tem sede de ti. Atende-me depressa, ó Senhor, o meu espírito desfalece. Não escondas de mim o teu rosto, para que não me torne semelhante aos que descem a cova. Faze-me ouvir da tua benignidade pela manhã, pois em ti confio. Faze-me saber o caminho que devo seguir, porque a ti elevo a minha alma. Livra-me, ó Senhor, dos meus inimigos, porque em ti é que eu me refugio. Ensina-me a fazer a tua vontade, pois tu és o meu Deus. Guie-me o teu bom espírito por terreno plano. Vivifica-me, ó Senhor, por amor do teu nome, por amor da tua justiça, tira-me da tribulação. E por tua benignidade extermina os meus inimigos e destrói todos os meus adversários, pois eu sou servo.